Esta é a letra B. Quando uma bomba estoura, ela faz BUM. O som inicial da palavra BUM é o som da letra B. B. Repita comigo. B. Hora do desafio. O que começa com o som B? Coruja, mala, bolo. Se você disse bolo, você acertou. Bolo. Esta é a letra C. A letra C tem o som da casca do ovo quebrando. Repita comigo. Hora do desafio. O que começa com o som K? Pimentão, coelho, tomate. Se você disse coelho, você acertou. Coelho. Esta é a letra D. Quando apertamos a campainha, nós ouvimos din-dom. D. É o som da letra D. D. Repita comigo. D. Hora do desafio. O que começa com o som D? Dado, pato, suco. Se você disse dado, você acertou. Dado. Se você gostou do vídeo, inscreva-se no canal, deixe seu like e compartilhe com seus amigos. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau, tchau!